cada experiência é única, cada aplicação de marketing requer habilidades diferentes. Mas se eu tiver que eleger assim uma habilidade geral, eu diria que você tem que conhecer da ferramenta e do processo onde você vai aplicar a ferramenta. Não adianta você ser especialista em MASP e não conhecer o seu processo. Não adianta você ser especialista no seu processo e não conhecer nada da ferramenta. Então seria, se você é um consultor e vai numa empresa, pesquisa, vê casos de sucesso, casos de não sucesso, para você ter o um meio de campo ali. E aliado a essa qualidade, eu traria mais uma, que é a capacidade, que eu diria, resiliência. Acho que a principal ali é não desiste. Se tiver difícil, continua, vai dar certo.